Temperos de Cinema dessa semana está imperdível. Eu vou preparar para você um molho de espaguete com almôndegas e alho do filme Os Bons Companheiros. E quem vai degustar essa receita maravilhosa é o Dr. Rui Otanari, pediatra. Temperos de Cinema. Apoio Cultural Maxi Shopping Jundiaí e Movie com Cinemas.